Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Beleza? Aqui é o Felipe com mais um feat de Explain 11. Feat número 507. Nós vamos fazer aqui hoje uma perna de São Paulo, Guarulhos, para o Rio de Janeiro, o aeroporto Santos Dumont, galera. É o seguinte, galera, nós vamos lá para o Santos Dumont, tá? Eu preciso fazer de forma avião particular, tá, galera? Porque eu tava tanto aí o Alexandre com a Cicênio e terminar o cenário para o aeroporto Santos Grande. Eu queria esperar as obras lá na Santos Grande terminar, mas eu tenho tanto tempo. Thank you.
Autopilot. Autopilot. Sync rate. 400. 300. 200.